Igual eu vou bater você agora. Ah, assustou, né? Assustou. Ah, é. Eu não vou botar isso na boca. Eu não sei de onde veio. Foi o que ela disse. Comunismo aqui. Comunismo aqui, hein? Quero sim. JGamer Pedro Conde. Errado. Caramba, gente. Não, Blink! Oh. Quanto mais longe eu vou, eu vou ter isso, velho! Man, just what are you doing? What am I doing? I'm saying the N-word. I don't think you can legally say that. You sure about that? Oh, no. I'm black now, Spider-Man. You make yourself black so you can say the N-word? That's right, Spider-Man. And you can't stop me. Oh. Grandão, tirava onda. Foi o que ela disse. O cara me deixou, tempo. Velho. O cara pegou no caminhão, mano. Cara, Blox e Fruit tem mais jogador que a Dopt Memes. No! Not my cheesecake! Not my cheesecake! Top 10 sincronias de 2022. Milhões! Milhões, calma, bom, em Londres! É mesmo grandão, hein, amigo? Foi o que ela disse. É, esse daí foi uma bomba nuclear, tá? Não tá chegando, não. Achei.